2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Só que aí é onde? Aí é um prédio aí, mano. Que tem coisa. É aqui mesmo. Mano, não sei pousar nessa cidade, velho. Puta merda. Tem um cara aí. Opa, 12 roxa, Skylight. Aí. Deve. Não, é sério. Aí sim, né, meu parça. Vou usar o Slurp aqui já. Tem aqui em cima, embaixo, sei lá, mano. Ah, embaixo. Tô indo. Boa. Minha caralha. Cara aqui, ó. Já vi, já vi. Tem uns três carinhos. Ah, nem ferrando, mano. Olha isso. Ah, caralho. O cara me acertou no pé, mano. Tem kit médico aqui. Já pego. Mano, o cara me acertou na cara o lança-granada. Como é que pode? Peguei. Daí, daí. Não quebra. Tem um escudão aqui embaixo pra ti. Se quiser. Escudão aqui também. Beleza, então vou pegar. Vendo os caras. Os caras estão tretando ali nas escadas, tu viu? Ali em. Em NO ali. Pô, eles caíram. Foi tu que quebrou? Sim. Tem cara aqui na frente. Ó, tô vendo. Tá vendo? Vai. Ele tava lá agachado. Sim, tá lá. Nossa, mano, tá com um de vida, cara. Calma, calma. Boa. Ué, essa. Pera aí, pera aí. Tu quer escudão? Deixa eu tomar um escudão. Larguei. Larguei aqui. Fora aí da tua vasinha aqui. Caraca, já que pegaram o baú daqui. Ninguém nunca pega. Opa. Ó, tem tiro. É aqui. Viu, vi. E na esquerda, lá na indústria, acho. Tô indo aí. Já que deu safe, velho. Nossa, tá andando de brincadeira. Sim, temos aqui. O cara subiu o morro aqui. Estamos de brincadeira, mano. Certo. Subiu o morrinho aqui, velho. Sem material, tá ligado? Não sei tu. Não tem um nether. Ó, tão tretando. É lá embaixo, é lá embaixo. Tu tá indo por baixo? Tu vai por baixo? Ah, ok. Tô indo por aqui, mano. Então vai por baixo também, mas sei lá. Sei lá, parecia que tava em cima, não sei. Tô vendo. Ó, lá no direito. Construindo basinhas de metal ali. É, tão atirando lá. Tem cara em cima do morro aqui, mano. Ah, é, sabia. Vai, sobe aí. Trolei, vai tomar no cu, nem vou mais. Ah. Nossa, eu tô sem nada de material praticamente, mano. Também não, velho. Os caras estão por aqui. Ah.
Tem aqui em cima. Nossa, tirando aqui. Tem um cara em cima. Tem um cara aqui comigo. What? Chegando. É esse? Boa. Preciso de material, cara. Pelo menos os caras tinham um pouquinho. Tem escudão, hein? Não, escudinho. Ah, não. Escudinho já tem. Tá, a gente tem que ir pra safe, velho. Nossa, mano. Vai tomar no... Tu tem kit médico, hein? Ah, tem só bandagem. 15. Ah, tô com... Tô com kit aqui, então. Tá valendo. Cara, eu preciso muito de material. Saudades. Partiu drop. Drop. Opa, tem um baú aqui, mano. Eu vou pegar o baú. Na esquerda tem tiro. Calma aí, eu vou pegar esse baú. Vai vir coisa boa, confia. Tô indo pra treta. Escudinho, mano. Que bom. Se eu morrer, tu ganha o jogo. O quê? Calma, eu tô atrás. Tem outro cara. Tá embaixo, não tá? Tá aqui embaixo, cara, meu. Acertei, acertei. Foi. O cara tá uma fuga. Ó, a fogueira do cara me cura também. Vou usar medkit. Usei. Cara, vou usar o Chuggy Jug. Pode crer, ficar sem escudo aqui. Tem um medkit, qualquer coisa. Pô, me espera aí. Tô me curando. Foi, foi. Tô ali na frente. Agora eu peguei uns materiais. Cadê? É, peguei um pouquinho. Então, ó, lá na frente. Só vamos. Ah, preciso um pouquinho de material, né? Pelo amor de Deus. Tem um jump, hein? Jump? Yeah. Calma, tô indo. Ó, tem quantos caras aqui? Ó, tem um aqui atrás. Boa. Os caras muito distraídos, né, coitados. Já morri assim, velho, que merda. Aí, agora tem um pouquinho de material, hein. Matei, matei. Caiu direto, caiu direto. Tava sozinho, cara. Tão tacando bazuca ali no... Ó, lá em cima do morro, tá vendo? Calma, calma. Tá a base, mano. Sim, sim. Mas ó, deve ter outros caras... Ó, tem um ali em cima, mano. Ó, tá na vida, tá na vida. DHS, DHS. Sim, tá na vida. Aí tu construiu em cima de mim, né? Boa, boa, tem em cima do morro ali. Ó, tem outro morro atirando nele. Qual foi essa? Caiu. Mano, tá muito miado aqui, mano. Matei, matei. Ah, qual é essa? O cara tá muito miado. Não sei como o cara não morreu, né? Tão vindo. Tão vindo. Em cima, em cima. Os caras em cima do morro, mano. Tô ali, tô ali, tô ali. O cara tá... pode ir, o cara nem te viu. O cara não te viu. Agora o cara te viu. Ai, ô porra. Tô aqui. Porra essa? Tem um cara ali comigo. Boa, boa, o outro tá embaixo, tá ali, tá nesse carro. Tá aqui comigo. Tá aqui embaixo. Ué. Matei. Ué. Vou pegar material, cara. Obrigado. Tem munição de bazuca, hein? Tenho 6. Dropei? Não. Valeu.
Ah, pior que eu tô sem material, mano. É, meu, pior que eu não tenho muito também. Os caras não tinham muito material. Acabou as madeiras. Tu só tem o tijolo. Praticamente. Ah, bazuca lá, bazuca lá, bazuca. Tá, tá bem. Não precisa atacar agora, vamos rushar e chegar mais perto. Tem outro aqui na esquerda. É. Ops. Ah, tem cara ali na esquerda também, tem cara ali na esquerda também. Sim, eu acabei de falar. Vai. Cuidado pra não tomar da esquerda. Ah, vamos nisso aqui, mano. Sim, ó, tem, na direita tem uma construção também, mas acho que não tem ninguém. É, acho que não tem ninguém. Bazuca aí, parceiro. Sim. Ó, tomou bazuca na cara. What the fuck? Tá aqui, tá aqui. Era, batei, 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 relaxa. Nossa, mano, eu taquei uma bazuca na cara do maluco, o cara não morreu. Falta só um. Que estranho, mano. Foi na cara do maluco a bazuca, o cara não morreu. What the fuck? Eu também, eu tinha tirado pra caralho, né? Eu tinha tirado duas vezes já na cara. Só que tu não matou na bazuca. Fechou o cara? Tá lá, maluco. Jump, jump. Tá, espera. Tô indo lá. Nice.